cachorros de guarda e nenhum latido. É exatamente isso que faz essa cena ser tão perturbadora. O homem conversa tranquilo com um desconhecido no jardim, e atrás dele 4 cachorros observam. Um pitbull, um pastor alemão e 2 dogs alemães, imóveis, em silêncio absoluto, sem latir, sem se mover, apenas olhando. E tem algo nos olhos dele que deixa qualquer um desconfortável, porque cachorro que late avisa, cachorro que fica quieto assim está calculando algo. Até que acontece algo que muda totalmente a cena. A filha do homem aparece correndo no jardim, e em menos de 1 segundo os 4 se levantam ao mesmo tempo, como se tivesse recebido uma ordem que ninguém deu. Orelhas erguidas, corpos tensos e olhares que mudam de direção. A atenção saiu do estranho e foi direto para a menina. Não para proteger o dono, mas sim proteger ela. Eles começam devagar, se posicionando ao redor da criança, com um escudo que ninguém pediu, sem caos, sem agressividade, só um instinto que nenhum treinamento ensinou. Quando o homem vai embora, os 4 baixam a guarda ao mesmo tempo e voltam pro estado tranquilo, como se nada tivesse acontecido. E para eles, na verdade, nada aconteceu. Eles só fizeram o que sempre fazem, cuidar de quem é deles.